hoje a estreia do Trio Baladão. A partir de hoje, você terá aqui uma francesa, a Marion Lemonnier. Olha aí. Diretamente do Palácio de Versailles para o Domingão. DJ, vocalista e cheia de teclado. O Heitor Lima, baterista cheio de percussão, vocalista. O filho preferido do Serginho, do glorioso Roupa Nova, depois dos outros irmãos. São 18 filhos, ele é o preferido depois dos 17. E João Crahim, olha aí, guitarra virtual, violão, vocalista. Esses três, olha o som que eles fazem, galera, manda ver.